Fala, galera. O evento aqui, né? Ó, todos os sons sobre nós tios aí desse casal aí, que é fêmea e um alecrim. Aí, mostrar para você agora os dois tios que sobreviveram a esses aí. Um verde escuro e um verde mais claro. Os nomes das mutações eu estou aprendendo ainda, mas foi esses dois filhotes aí que tá aí. Já completaram um mês de vida já conosco aqui. Agora eu vou te mostrar aí o nosso casal. Que esse casal aí é bem bonito. E esse foi o vídeo.